Mais do que o meu próprio trabalho, o que me deu prazer durante muitos anos foi o projeto Terra Mar. Esse projeto nasceu da necessidade e da minha vontade de passar da cerâmica como opção de trabalho e de renda. E eu apresentei um projeto à Fundação Cultural e eles aceitaram. E o objetivo desse projeto era ensinar a cerâmica para as pessoas que desejassem trabalhar, não como terapia na época, mas como trabalho e fonte de renda. Eu acredito que o projeto deu certo, porque hoje, depois de 10, 11 anos, existe uma horta da cerâmica. Conheci a cerâmica através da Faculdade de Belas Artes. Mas quem me introduziu na cerâmica foi o mestre ceramista Benhur Vernizzi, né? Então foi aí que realmente houve a descoberta da cerâmica. Ah, bom, além da cerâmica, eu trabalhei 20 anos na área de desenho. E tive a oportunidade também de, ao mesmo tempo que tá estudando a cerâmica, eu fiz um curso de pintura e modelo vivo com o Carelli. Eu escolhi a modelagem porque, apesar de conhecer várias técnicas de cerâmica, é a que realmente me identifica, porque eu consigo dominar muito mais o barro e eu consigo criar muito mais coisas, usando essa técnica. Para fazer essa técnica, eu tive que fazer algumas observações. E essas observações foram através de revistas. Por quê? Porque ela me mostra o fundo do mar, as cavernas, aqueles buracos, né? Todo aquele movimento da água passando. Então, foi por isso que eu escolhi. Na modelagem, é muito mais fácil de você conseguir transportar essas formas para cerâmica. Essa peça, por exemplo, a gente tem toda essa parte dos buracos, assim, realmente do fundo do mar. A partir do momento que eu faço a base de uma peça, ela começa por ela mesma querer dar forma, porque eu não faço um desenho. E aí ela começa a sair com essas cavidades, com esses buracos. Então a peça, ela começa a criar uma vida, ela começa a criar um sentimento, ela começa a ter a forma dela mesmo. Então nenhuma peça vai sair igual à outra. O nosso forno é a lenha, a temperatura atinge um pouco mais de 1.000 graus. Para fazer uma queima, a gente fecha parcialmente o forno e queimamos durante 12 horas muito lentamente. Por quê? Porque se você acelerar a queima, existe o problema de arrebentar a peça, né? Ela explodir. Então ela precisa subir gradativamente a temperatura do forno. E com isso vai saindo a água química que tem na peça. A partir de 12 horas de queima, você aumenta um pouco mais a temperatura do forno, você joga um pouco mais de lenha. Com mais ou menos 18 horas, você acelera muito mais a queima. O forno, ele tem que ficar fechado durante 2 dias, porque as peças precisam resfriar lentamente para a gente poder fazer a abertura do forno. Qual é o material que a gente usa? A gente usa eucalipto, porque é uma madeira que é renovável e ela cresce muito rapidamente. Então a gente não utiliza madeiras nobres de jeito nenhum na queima de umas peças cerâmicas. Como o forno no Borigama, ele depende muito do vento, né, e a lenha, na hora da abertura é uma surpresa para o ceramista, porque a gente não sabe o que vai acontecer, porque pode ser que naquela hora, o vento foi muito e passou bastante fogo na peça e dá um efeito maravilhoso.
tem hora que passa da queima, a peça fica muito preta, dá um outro efeito. Então, às vezes agrada e outras vezes a gente fica um pouco decepcionado. Cada ceramista tem que conhecer o seu forno. Nenhum forno é igual ao outro. No momento que você começa um trabalho, a coisa vem de dentro da alma. As formas, elas começam a surgir a partir daí. Eu não faço um desenho. Eu tentei fazer alguns desenhos, mas ele foge. Entendeu? Porque o barro, ele parece que exerce até um certo domínio sobre a gente. Você domina e depois, em alguns momentos, ele te domina. Thank you.